Oi, pessoal, tudo bom? Eu sou Maria Vitória Ramos, sou diretora e cofundadora da Fiquem Sabendo. Nós somos uma agência de dados independente especializada na LAI. E eu estou aqui com vocês para falar sobre lei de acesso à informação no jornalismo de dados local. No primeiro módulo, a gente viu um pouquinho da introdução da história da LAI e agora a gente vai ver melhor onde você faz os pedidos e como relacionar a LAI com o jornalismo de dados local. Ah, e segue a gente lá nas redes sociais, @fiquemsabendo, e se inscreve no newsletter do Online to Me. A gente vai te mandar a base de dados e tutoriais a cada 15 dias. Então vamos lá para o módulo 2. Não achou o dado? Pede aqui. Nessa aula, a gente vai ver onde fazer pedidos de acesso à informação, exemplos de pedidos que já viraram reportagens, como se planejar para usar a LAI para fazer hard news e como aplicar os princípios jornalísticos na LAI. Então vamos começar com os princípios básicos para começar a fazer as solicitações. Onde pedir? Bom, você pode fazer pedidos online, por carta ou por telefone. Os pedidos ao vivo estão suspensos durante a pandemia, mas acho que vão voltar a atender no balcão em breve. Para a União, ou seja, para o governo federal, você tem o ESIC Federal, que agora é o Fala BR. Se você tiver com algum problema para migrar, dá um aviso para a gente lá nas redes sociais. Nos estados, cada um tem o seu ESIC próprio. E a Abrage tem uma lista atualizada com os links dos ESICs. Mas se você jogar no Google SIC PE, você vai chegar no SIC de Pernambuco. E para os municípios também, cada um tem o seu SIC, apesar de que agora alguns poderão vir para o Fala BR, mas isso ainda não aconteceu. E para quem quiser procurar já a lista de ESICs, o Colaboradados reúne a maioria dos SICs municipais no site deles. Você daí, além, fora desses SICs de instância, você tem também os ESICs próprios para os outros poderes, para o Legislativo, para o Judiciário e para as autarquias, para as universidades federais e para outras entidades controladas pelo governo, como o Sistema S. Quando você for fazer o seu pedido de acesso à informação, a primeira página vai te pedir um cadastro básico. Não esqueça que você não precisa fornecer nada além do necessário, que é nome, e-mail, CPF ou RG. Você só precisa fornecer um endereço se você quiser receber resposta por carta. E o mais importante é que você não precisa justificar nada. Pedido de acesso à informação não precisa de motivo. Você encontrou algum cadastro abusivo ou problemático? Denuncia para a ouvidoria, para o Ministério Público ou para o Tribunal de Contas do Estado. E, claro, nas redes sociais. Um exemplo de como um pedido simples pode virar uma importante reportagem no seu município é esse aqui do UOL. Um pedido a todos os atendimentos realizados pelo SAMU em 2018 e 2019 por mês, local, tipo de atendimento e tempo de espera, ou seja, duas linhas, vira uma reportagem sobre a reestruturação do SAMU, que agora demora mais e atende menos pessoas. Um outro exemplo, do meu colega Luiz Fernando Toledo, é um pedido de acesso a vagas existentes por dia no sistema de abrigos da prefeitura, por local e idade da criança, entre 2016 e 2020. Duas linhas de novo, isso vai virar uma reportagem que mostra que sem vagas em abrigos de São Paulo, crianças em situação de abandono passam noites dentro de vans. Essa reportagem resultou num inquérito e uma ação contra a prefeitura e o desligamento de um dos serviços citados. Ou seja, com um pedido super curto, super rápido, você consegue ter um impacto na sua região, na sua localidade. Eu não gosto de chamar de pedido de acesso à informação. Parece que você está implorando pelos arquivos, quando, na verdade, é seu direito. Penso que é uma solicitação, uma encomenda, quase como pedir um hambúrguer do McDonald's. Quem falou isso foi o David Cullier, em entrevista Fiquem Sabendo. Ele é um dos principais especialistas de acesso à informação nos Estados Unidos e no mundo. Planejamento. Essa é a chave para você ter respostas de LAI sempre e disponíveis para hard news. A gente não pode esquecer que o jornalismo é imprevisivelmente previsível. Então, por mais que você possa pensar, putz, mas se acontecer uma coisa hoje, eu só vou ter uma resposta daqui a 20, 30 dias, não serve para mim. É só você criar uma agenda ou um calendário de pedidos. Por exemplo, você tem coisas que são relevantes o ano inteiro,
Você pode fazer switches a cada mês atualizando. Por exemplo, o ranking de regiões ou bairros com mais furtos ou roubos de bicicleta, carro ou celular na sua região. Você também tem os eventos sazonais, que a gente sabe quais são os meses em que eles acontecem, como as chuvas, os alagamentos, as enchentes e os deslizamentos. E você pode já se preparar alguns meses antes, pedindo, por exemplo, todos os repasses para remoção em áreas de encosta ou para criação de piscinões, por exemplo. E a gente também tem as datas pré-fixadas, como o Enem, os vestibulares, as eleições e as grandes votações no Congresso ou nas câmaras de vereadores. E a gente às vezes tem uma ideia, né? Putz, em setembro vai votar o Marco Civil do Saneamento. Você já se adianta e faz alguns pedidos de like para ter informação a mais que os seus colegas na hora que o hard news acontecer. E lembre, LAI é jornalismo. Então, cruze os dados obtidos via LAI com outras informações e peça sempre dicas para suas fontes pessoais. Alguns pedidos a gente não teria como saber, a menos que alguém lá de dentro dê uma dica. E claro, cheque tudo sempre. Resumindo, o governo federal possui um sistema único e online para os pedidos. As demais instâncias e poderes têm um SIC diverso, mas nada que um Google SIC, o nome do órgão, não resolva. E você não precisa justificar o motivo da solicitação de acesso. Pedidos simples podem resultar em reportagens de impacto. E o planejamento permite o uso da LAI para fazer hard news. Bom, no próximo módulo, a gente vai ver os 10 passos necessários para criar um pedido 100%. Te encontro lá!